Ave Maria, moço! Bem na hora do sono? Hã? Desgrama! Desgrama! Ave! Toda vez que o despertador desperta é uma labuta, é uma dificuldade de levantar. Pois é, eu te entendo perfeitamente. Porque às vezes você tá aqui, tranquilo aqui assim, ó, aconchegado, beleza, quentinho, dormindo, sono profundo, tá sonhando, cara. Você tá sonhando. Sua carinha tá até feliz assim, nem parece que você é o cão quando você tá acordado. Aí você tá aqui sonhando que você vai beijar a boca que você sempre quis beijar e tal. Quase beijando, aí do nada... Porque é um negócio impressionante. Porque a gente tá em 2021, até hoje não desenvolveram um som, sei lá, estuda uma frequência que chega no cérebro e dá uma acalmada, uma disposição para o caboclo acordar e acordar bem. Mas não, bota uns sons, velho, desde não sei quando que é esses sons, velho, ruim. É som, velho, metálico, eletrônico, entendeu? Que você já acorda bolado, você acorda com vontade de pegar o celular e tacar lá na casa do chapéu. É assim que acorda. Com uns sons, velho, ruim desse aqui, entendeu? E aí, meu amigo, você acorda meio bolado, aí você pega e você fala, não, bem na hora que eu ia beijar a boca aqui, mano. Aí você desliga e volta a dormir aqui pra ver se retoma o sono, né? Não, foi só uma pausa consciente. Vai lá, volta pro sono, volta. Tenta retomar o sono, né? Pra ver se você volta a sonhar. Ai, eu já fiz isso. Ou então, pior ainda, você dorme com o celular próximo de você. Aí quando você dorme com o celular próximo de você, o que acontece? Ele toca, aí você desliga e você fica na cama assim, meu Deus do céu. E aí vai usar o WhatsApp, Instagram, perde muito tempo nessas ferramentas, aí já vai, 30 minutos que você ficou ali. E você, veja, você acordar e levantar e começar o seu dia é a primeira tarefa. Se você coloca lá, quero acordar às 6:30 da manhã, é a primeira tarefa, você acordar e levantar e começar o seu dia às 6:30 da manhã. E quando você faz isso, você fica na cama, você começa já, a primeira coisa que você fez no seu dia foi procrastinar. Sua primeira tarefa você procrastinou, você deixou pra depois, que é levantar e acordar e começar o seu dia, percebe isso? Então, não tá sendo produtivo pro seu senso de realização. Porque como é que você quer ter um dia, desenrolar um dia na sua máxima performance se a primeira tarefa você procrastinou? Percebe isso? Então é muito importante, aqui já vai até um disclaimer, você manter uma rotina inicial de dia que te favoreça a sua autoconfiança do que você pode produzir, que o dia vai ser bom. Então é interessante que você, acorde, levante, aí já abre a cortina, aí vai ali e toma um copo d'água, escova o dente, sabe, faz um café, faz uma pequena rotina, um passo a passo que você faça de coisas simples pra você, olha só, meu dia começou bem. Isso tende a se desenrolar, porque eu acredito muito que a qualidade do nosso dia vai da forma como a gente inicia e da forma como a gente finaliza o nosso dia. Então já vai essa dica aqui pra você, tá? Então, eu vou mostrar pra vocês aqui o aplicativo que eu tô utilizando para acordar sem despertador. Olha que louco. O meu objetivo é acordar sem despertador. Em 2019, meu corpo tava uma máquina. Sabe quando você acorda assim, você fala, daqui 5 minutos vai tocar? Porque o seu corpo já acostumou. Seu corpo é inteligentíssimo. E aí ele já acostumou e você já levanta. Eu deixava só por desencargo de consciência. Isso em 2019. Em 2020, com home office, tá, não tinha horário certo para acordar, virou uma bagunça generalizada. Eu vivi exatamente o que eu falei aqui pra você. Tocava, deixava desligava, voltava pra cama e dormia e tal. Então virou essa bagunça. Eu quero retomar a rotina, o hábito que eu tinha em 2019 de acordar sem precisar de despertador e acordar com energia, acordar disposto. E eu vou te ensinar aqui como eu estou fazendo para alcançar isso. Tanto que hoje eu acordei antes do despertador. Eu fiquei muito feliz, que é a primeira vez nesse ano, hoje é dia 13, e eu acordei antes do despertador. Eu acordei, eu falei, caraca, daqui a pouco vai tocar, e de fato tocou. Então eu vou te mostrar como é que eu vou fazer o meu passo a passo. A primeira coisa que você vai fazer é baixar o aplicativo esse aplicativo que eu vou te mostrar aqui, que é o alarme. O objetivo é que você tenha esse alarme e com o alarme, com o tempo, o seu corpo se adeque, certo? E você não precisa mais dele, você vai ter ele só como desencargo de consciência. O alarme que a gente vai utilizar é esse aplicativo aqui que se chama Walk Me Up, tá? Esse aplicativo aqui, o Walk Me Up, que é o aplicativo que faz com que você necessariamente levante.
Porque uma coisa é você acordar, outra coisa é você levantar e começar. E esse objetivo, esse celular aqui, esse aplicativo aqui, esse alarme, tem como objetivo você levantar. É genial, porque eu vi outros aplicativos, tá? Tem outros, por exemplo, que você tem que fazer um teste de memória, teste de cognitivo, teste matemático para ele parar de tocar. Esse aqui não. Ele só vai parar de tocar assim que você fizer um número de passos, ou seja, necessariamente você tem que levantar, colocar seu corpo em movimento. Isso é muito legal, tá? Então por isso, de todos que eu baixei, esse aqui foi meu preferido. E também tem outros que é o Sleep Cycle, Sleep Better, que ele, em tese, né, ele utiliza o acelerômetro do seu celular aqui, algumas coisas, algumas tecnologias, que ele consegue perceber qual ciclo do sono você está. E aí ele desperta dentro de uma janela de horário que você definiu, no seu ponto mais desperto, vamos dizer assim, o seu sono está menos profundo. Então esse também é muito bom, porque ele vai pegar, se é que isso daí de fato funciona, ele vai pegar o momento que você está com sono mais leve e vai tocar para você levantar, porque quando o despertador toca no seu sono profundo, é aí que você fica injuriado mesmo, é aí que você fica indisposto e tudo mais. Então é muito bom esse aplicativo. O problema é que ele necessita que fique na cabeceira da cama, o celular, tá? Ele necessita que ele fique perto de você. E pra mim, isso não é jogo, não é produtivo, por isso que eu não utilizo esse. Porque, na minha opinião, o celular é uma zona, o quarto é uma zona que tem que ser livre de celular. Principalmente ao acordar e ao dormir. Porque são esses períodos, antes de dormir e ao acordar, que a gente tá mais propício a ficar ali morgando no celular e passando o tempo, sabe? E perder-se no tempo, perder a hora de dormir, perder a hora de levantar. Porque você fica ali imerso, não vê o tempo passar e tudo mais, e aí você acaba perdendo a oportunidade que você tinha de fazer uma reflexão, de fazer uma leitura, de fazer uma meditação, ou qualquer hábito nesse sentido, que você pode, que é legal você fazer antes de dormir ou ao acordar, beleza? Então por isso que esse aqui é legal. Então qual que é o lance? Eu deixo isso aqui fora do quarto, distante, para que necessariamente eu tenho que levantar. E depois que eu levanto, eu vou ter que andar para que ele pare de tocar. Então olha só, essa aqui é a interface dele, que é bem comum, bem parecida com a interface natural normal, né, padrão dos alarmes. Aí é bem simples, eu vou passar aqui, ó, não tem nada, você escolhe o horário, os dias, para repetir ou não, os toques, aí, como eu falei, ó. Olha o toque desse aqui, 2021, bicho. Olha, é uma vergonha esse aqui ser um toque de aplicativo. Aí eu deixei esse aqui que eu acho menos ruim, ó. Que parece um negócio esperançoso, né? Confia que o dia vai ser bom, né? Eu gosto desse aqui, aí eu sempre deixo esse. E aí você pode escolher pra vibrar ou não, né? Beleza? Eu sempre deixo pra vibrar também. E aí você pode botar um marcador, deixa o bora. E pronto, acabou. Você vai botando todos que você quer. Depois você vai aqui nas configurações, elas são em inglês, então eu vou passar por elas rapidinho. Essa aqui é a parte mais importante. As configurações é a parte mais importante de todo e qualquer aplicativo. Então toda vez que você baixar um aplicativo, você tem que ir nas configurações para poder ajustar ele às suas necessidades. Bom, primeiro passo, Step Counter. Number of steps, a quantidade de passos que você tem que dar para ele parar de tocar. Ele vem por padrão 30, eu aumentei para 50 para evitar que você fique só aqui, ó, andando de um lado para o outro e volte a dormir, ou ande em círculo e volte a dormir. Então 50 é um número ótimo. Aqui vem um ponto que eu demorei a entender, mas eu vou explicar aqui para você. O Step Sensitivity e o Shake Sensitivity é a sensibilidade que vai ter a passo e a mexida. Mexida que é isso aqui, ó, com o celular. Porque quando você anda, você mexe, certo? Os braços. Então, em tese, você poderia estar deitado, fazer assim e ele entender como passo. A gente não quer isso. A gente quer que os passos sejam contabilizados e não as mexidas assim. Então, o que a gente faz? No Step Sensitivity, a gente deixa insanely high, ou seja, insanamente alto. A sensibilidade ao passo vai estar alta. Então, você vai andar e de fato ele vai entender como andada. O Shake Sensitivity, ao invés de low, pelo contrário, você vai deixar também alta. Pelo seguinte, porque se você deixar em low, sensibilidade baixa, você vai mexer aqui, ó, e ele vai entender como passo, porque ele não vai ter captado a mexida, porque está em low, percebe? Então ele vai entender isso aqui como passo. Se você deixar o passo como alto e a mexida como baixo, ele não vai entender a mexida, vai entender como passo. Então você vai botar Shake Sensitivity como insane também, para qualquer mexidinha ele já entender que é mexida e reiniciar. Quando você dá uma mexida aqui, ele reinicia os passos do zero.
Então o que você vai ter que fazer? Você vai ter que andar com ele parado, certo? Não, você tem que andar com o celular parado, senão ele reinicia, entende como mexida e reinicia, tá? O Voice Assistance é o assistente de voz que vai contando o passo para você. O Evil Mode é modo capeta, vamos dizer assim, que ele desabilita o botão soneca, eu acho extremamente útil, então eu utilizo o Evil Mode. Silenciar depois de, nunca, porque o objetivo não é que ele pare de tocar, ele só vai parar de tocar quando você andar o que precisou andar, tá? Duração da soneca não tem, porque não tem soneca. Volume do alarme, máximo. Começar a semana em segunda-feira. E acabou, é só isso que você tem que fazer, resolveu o seu problema. Então, você vai colocar, você vai setar, quando você acordar, esse é o plano que eu estou utilizando para, de fato, ter o meu dia a dia, para que eu acostume o meu corpo, não é isso, a acordar no mesmo horário. Então o que você vai fazer? Você vai mexer do jeito que está aqui, você vai configurar do jeito que está aqui, e aí quando tocar você vai levantar, você vai pegar, você vai andar e começar a fazer a sua rotina com ele tocando. Então beleza, você vai andar e vai, por exemplo, abrir a janela com ele tocando. E aí beleza, vai fazer sua cama com ele tocando. E aí vai, sei lá, escovar o dente com ele tocando. E quando der os 50 passos, naturalmente ele vai parar de tocar. Mas isso é interessante porque você vai andando, vai colocando seu corpo em movimento, vai fazendo aquilo que você tem que fazer e as chances de você voltar para a cama ficam muito menores, tá? E aí, claro, sempre ficar alerta para você não, enfim, mexer no celular depois que você... Porque eu até prefiro o analógico se você não tem facilidade ainda, se o celular ainda... Você não tem controle muito grande sobre ele e quando ele está na sua mão você precisa ver as redes sociais. Eu sugiro que você use um analógico, tá? Eu usei por muito tempo analógico, mas ele era muito baixinho, então às vezes eu não ouvia ele tocando. Mas como eu consigo pegar no celular sem precisar necessariamente entrar no WhatsApp ou entrar no Instagram ou qualquer coisa assim, pra mim tá funcionando, tá? Mas caso não, utilize um analógico. Beleza, essa vai ser a primeira coisa que eu vou fazer para acostumar meu corpo. A segunda coisa que eu vou fazer é colocar alguma atividade interessante logo no começo, uma atividade que seja excitante para mim, no sentido assim, quando você vai viajar, por exemplo, cara, não precisa nem despertador, porque nem dorme. Adolescente quando vai pra Disney, nem dorme. Ele acorda, não tem tempo ruim. Então, você colocar no início da sua manhã uma atividade que você goste de fazer, então pode ser uma atividade simples mesmo, pode ser tomar aquele cafezinho, pode ser fazer uma caminhada ou escrever um diário, não sei. No meu caso é o cafezinho. Então, eu já coloco, a primeira coisa que eu faço é tomar um cafezinho, passar um cafezinho quente, um expresso. Isso daí já é ótimo pra mim, começar a escrever, sabe? Sem começar o dia de maneira calma, de maneira tranquila, sem pressa, assim, sabe, sem deixar as coisas para depois, já é um grande ganho para mim. E o terceiro ponto que eu vou fazer é, antes de dormir na cama, visualizar a minha manhã, afirmar a minha manhã seguinte, no seguinte sentido: amanhã eu vou acordar às 6h30, cheio de energia e disposição, vou fazer minha rotinazinha matinal, vou tomar meu café, vou fazer tal atividade. Então eu vou rememorando isso, vou afirmando isso na minha mente, de forma que meu inconsciente capte a mensagem que não, ele vai acordar a tal horário, com tal condição física, sabe? E isso tem ajudado. Então eu espero que no máximo em 15 dias eu consiga chegar no meu ponto, que é acordar antes do despertador e ter o despertador somente como um desencargo de consciência, beleza? Então é isso, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Comenta aí embaixo pra mim se você tem dificuldade ou não de acordar. Se você não tem dificuldade, conta pra mim, quero aprender com você o que você faz pra acordar bem, pra acordar disposto, pra acordar no horário, beleza? Eu vou ficando por aqui. Se você quiser mais conteúdo de inteligência tecnológica, se inscreve aí embaixo no canal, que é muito importante pra gente, fechou? Um forte abraço, tamo junto, valeu!